Clash na área, mais um vídeo aí pra vocês. Tô partindo aí pra XMA, então fica ligado, logo mais vocês vão ter aí vídeos com imagens, com fotos aí da XMA, da galera que teve por lá. Eu tô indo com o brother Gustavo, ele vai colar também. E aí eu vou tentar trazer aí uma cobertura aí pra vocês do que eu vi lá, de como foi, como rolou. E tudo que tinha lá, se teve coisa bacana, se não teve, vai ser a real. Vou mandar a real. Mas eu acho que vai ser muito foda, porque eles não brincam com serviço não. Os caras lá da XMA manda bem mesmo. E a ideia lá é que eles façam um evento muito louco aí pra gamers. Vai ter vários youtubers lá, então vou tentar trazer palavra de alguém aí. Vamos ver, se eu conseguir trocar uma ideia com algum deles aí, eu boto aí no canal. De repente toca uma ideia, firmeza, e aí vocês vão curtir também. Beleza? Então vocês vão ver várias fotos, vários vídeos também. E logo mais aí, vai ser muito bacana, vai estar no canal Bruno Clash, mais um vídeo de evento, beleza? Firmeza, irmão? Vamos lá, partiu XMA. Rapaziada, firmeza, chegamos aqui no evento XMA. Vou mostrar pra vocês aí como que tá aqui. Vai ser muito bacana, então fica de olho aí no canal, vai ser top. Vou tentar mostrar pra vocês aí tudo que tá rolando, beleza? Um abraço e fui! Amigo do Muka! Parece! Parece, né?
rapaziada, firmeza. Então essa foi a XMA, um pouquinho aqui pra vocês, vídeos e fotos. Valeu aí todo mundo que viu o vídeo até o final, muito obrigado. Muita ideia, troquei aqui com o pessoal, rapaziada, firmeza. Então é isso aí, valeu, manos, um abraço. Manda um abraço pro canal Bruno Clash. Quem que é, você? Eu mesmo. Oxi. Um abraço aí pro canal Bruno Clash, é porra. Nóis. E gostou desse vídeo, deixa o seu like. Like, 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 like. E se inscreve no meu canal, obrigado. Muito é nóis.